Ao meu comando, sempre em frente. Uma ação vale mais que mil palavras. Melhor que virou pro player. Ah, cara, ela tem muita vontade de competição no geral, assim. Me dá muita vontade de melhorar, tá ligado? Eu não sei se isso é algo bom. Porque ao mesmo tempo eu tenho que abdicar de muitas coisas pra tentar ficar melhor. Só que eu sou tão ruimzinho, mano. Desculpa, mais o time é você. Eu, pô. Tem jeito. Eu quero ficar melhor, quero ficar melhor. Vou tentar, tô tentando melhorar, mano. Vou pegar uns direcionamentos melhores aí. É que assim, eu quero que todos os meus campeões, pelo menos 6, fiquem do mesmo nível do meu Kong. Mano, eu pego o Kong, eu fico muito confiante, velho. Aí eu upei o E, mano. Ah, mano. Desculpado, velho. Aqui a gente upa o quê? Porque volta o W mais rápido. Boa, Fiorinha. O espírito do guerreiro nunca será quebrado. Porque vai ser a mesma coisa do jogo passado, né? A gente vai ter que comunicar melhor onde tá esse jungle, que ele vai querer te campar full. Acho que é o mesmo cara. A Diana tinha flechado ali, sensor, pra te matar? Ih, vou mutar aqui, acho que sensor tá tilted. Ao meu comando. Ele deve estar puto com esse cara que tá acampando ele. Vou fazer trindade aqui. Falando sozinho, porra! Chegar a tempo. O espírito do guerreiro não. Ué, ficou ruim pra ele. Tem que puxar. Quer uma dica? Fique longe da minha lança. Um demaciano jamais recua. Ainda ficou meio ruim, velho. Suas vidas serão punidas. Vou ficar aqui no cover. Ele não tem visão. Ele gastou o stun dele. Ao triunfo. Fogo estelar puro. Não vai dar. Ele sabe que eu tô aqui. Sabe como é? Sabe como ele sabe? Deixa a trindade já, mano. Eu tô bem forte. Vai cal não? Aqui é com base na confiança dos players, mano. Deus, me ajude, por favor. Moleque, eu vou trocar pra Pink pra horda pro sensor, velho. Time do General Shark, dia 18, mano. Mano, os caras tão campando muito ele, velho. Isso aqui é bizarro, pô. Tá ficando muito chutado, mano. Tadinho, mano, sério. Vocês conseguiram decorar aí o... Que bugado. O nick dos caras? Eu sei que Nightmare era o jungle, mas o resto eu não lembro. Eu não lembro se eram esses caras mesmo. O trio, tá ligado? Quem é o trio? Pode que saia o Minão descer. Jogar pro mid aqui pro Sensola. Meu rei ordena.
Tá bom. Não caiu mais quase. Bora, Arena Fuvila. É só jogar junto, mano. SL Gamer ou com ano com você, TMJ. Tequinho, muito obrigado pelos 12 meses de sub, meu lindo. Tamo junto. Um aninho, mano. Brigadão, véi. Melhor que você tem planos de treinar com o mundo jungle? Não. Você só voltou pro jogo. Vambora. Esse jogo tá exigindo concentração, véi. Boa. Boa, fica frio aí. Forçou dois flash, pô. Melhor que tu tá atrás de mim no ranking de Wukong, pode ser por gentileza? Claro, claro, irmão. Eu não acho que vale a pena ter o Yone Jungle. Qual quesito você tá querendo dizer, mano? O Yone Jungle, ele é bem interessante, ele é bem forte. Só que no meu caso não faz um pouco mais de, não faz um pouco de sentido por conta da função que eu desempenho do time, tá ligado? Mas solo kill falando também é legal. E se tu quer jogar de jungle carry, é uma ótima opção. Usam bastante Onion Jungle lá fora. Não bastante, bastante, mas tem uma galera que usa. É um carry na jungle, tá ligado? Porque assim, no meu caso, o que eu penso? Tipo, ah, vou treinar com campeões pra utilizar no campeonato, entendeu? Essa é a ideia aqui. Será que meu namorado te deixou pra... Calma. Meu namorado me deixou pra ver sua live? Mano, quem é esse herói aí? Vou dar VIP pra ele, velho. Tu quer dizer que ele me ama? Mano, nunca vi isso, velho. Assim, sinceramente falando, daí é muito amor, pô. Passou? Essa Yumi tá fazendo muita diff, não? O cara desistiu de ficar com a mina pra ver o Everrock. Pô, isso aí é novo pra mim, mano. Isso aí nunca aconteceu, não, pô. Se for por ter 5 campeões no campeonato... Pro camp que você escolheria. Mas aí eu vou te... Pô, é porque não é segredo também, né? É... Ekarim. Wukong. Poli. Xin Zhao. Vai. Lee Sin. Falei quantos? Nenhum AP? No meu caso, não. No meu caso, não faz muito pouco sentido. Mas se eu fosse escolher um jungle AP pra ter na pool... Gwen. Zed Jungle. Eu parei com o Zed Jungle por causa do campeonato, né, mano? Ah, eu gostava de jogar Jungle também. Só que é tipo assim, é só porque eu gostava mesmo. O boneco não era muito forte. Nossa, esse rumo ao top Echo aí, mano. Eu lembro que eu ferrei meu YouTube porque eu só queria jogar de Echo, mano. Os caras do YouTube estavam puto comigo. Porque era assim... De 10 vídeos que eu postava, 8 era só gameplay de Echo, porque eu tava querendo pegar top 1 e só tinha Echo, pô. Nossa, eu tava muito empenhado pra trazer esse Echo, mas eu não consegui pegar top 1 com ele. Eu colapsei, aí eu fiquei top 2.
suas vidas serão punidas. Era só ter feito o Baron, tá? Posso isso aqui também. Essa vidinha que ele ficou. Tá bom. Ok, ok. Eu tô conseguindo calibrar esse Xin Zhao mais, hein, mano. Tô gostando. Tô ficando mais confiante com ele. Evelyn seria bom no 5v5? Pô, pior que é, velho. É power pick lá na China. Te dá Xin cancela ou te dá vai? Não. Ela já eletrocutou o primeiro ataque. Putz, nem manjo, velho. Eu acho que ela eletrocutar pra Evelyn, não? A ideia dela é bater em Squish. Ela não precisa de True Damage. Mas eu não sei se usa um primeiro ataque. Sei lá, pra mesclar um pouco mais. Tô usando o primeiro ataque. Talvez ser, tipo assim, primeiro ataque, a ideia dele seria pra tu bater mais em frontline, né? Porque dá true damage. Talvez é uma mescla melhor. Só que eu acho que tu perde um pouco de potencial de brush em squish. Só que tu ganha um pouco de potencial em off-tank. Geralmente o suporte lá é tank, né? Vamos pressioná-los com o ataque. Ao meu comando. Sei. Lutei aqui. Um K pra poucas ideias. Eu acho que ele não leva T3 aqui. A Yumi não tava comigo, né? Eu acho que se a Yumi tivesse comigo ali, a gente fazia um estrago, mano. Oi. Oi. Tudo bom, Roberto? Muito obrigado por você começar de sub, meu lindo. Não chego. Flash. Tudo bom, mano? Obrigado pelo seu começo de sub, velho. Tava, será que ela morreu quando eu perdi o GA e eu não prestei atenção? Tem que fazer esse Baron logo. Eu tenho medo desse Aurélio, mano. Vai ter dragão em 40, né? 33 mid top, velho. A gente só tem que lutar com o Sensou aqui. Eu tenho que prestar mais atenção antes de startar a luta. Tem Blantão ou Força da Natureza? Vou dizer Blantão porque tem Yumi. Tem que matar esse Aurélio, mano. O Yone me dá muito dano também, tá? Será que aqui era só dragão, guys? Ao triunfo, sempre em frente. Meu Deus do céu, velho. Cara, eu consigo perder todos os smites da minha vida, né, mano?
consegui perder pra Yoni, cara! Não é possível! E eu tava muito concentrado, pô! Pior que agora acho que a gente perde esse game, viu? Ei, eita! Ei, ei! Fala, fala provas motivacionais agora. Antes que eu quite desse jogo, mano. Cara, como é que esse cara conseguiu pegar esse dragão? Fala legal, calma. O Smite já tá em São Paulo. Tô de zonas, o foda que eu perdi já, né? Cara, eu tô com dificuldade de fechar jogos, mano. Sentindo isso. Tem que melhorar isso de alguma forma. Essa Diana na side aqui, a gente pega ela, velho. Mano, eu vi 3 Big Waves estacadas no bot. Eu falei, tá suave. Se eu só não deixar esses caras voltarem, a Fiora da GG. Só que a Lulu conseguiu segurar solo, pô. A minha morte não vai mudar muita coisa aqui. E eu não vou precisar de TP aqui também, não. Vou precisar de zones pra tentar segurar o combo da Diana quando ela entrar. Agora vai ter TP. Meu time acabava se eu perdesse esse jogo, tá? Então eu precisava me concentrar, mano. Eu precisava me concentrar, tá ligado?